Pastor Adriano Tapiraí, São Paulo, Brasil. Segunda-feira, 20 de fevereiro de 2017. Já lemos a Bíblia na rua, na Praça da Rodoviária, e agora estamos lendo aqui para você o Evangelho de Lucas, capítulo 9, do versículo 1 até o versículo 9. A missão dos 12 apóstolos e depois a dúvida de Herodes. A missão dos 12 e a dúvida de Herodes. Vamos ver. Está aqui. Jesus chamou os 12 discípulos e lhes deu poder e autoridade para expulsar todos os demônios e curar doenças. Então os enviou para anunciar o reino de Deus e curar os doentes. Ele disse: Nesta viagem não levem nada, nem bengala para se apoiar, nem sacola, nem comida, nem dinheiro, nem mesmo uma túnica a mais. Quando vocês entrarem numa cidade, fique na casa em que forem recebidos até ir embora daquele lugar. Mas se forem mal recebidos, saia logo daquela cidade. E na saída, sacuda o pó das suas sandálias como sinal de protesto contra aquela gente. Os discípulos então saíram de viagem e andaram por todos os povoados, anunciando o Evangelho e curando doentes por toda a parte. Isso. Isso é a missão dos discípulos. Agora vamos ver aqui a dúvida de Herodes. Herodes, o governador da Galiléia, ouviu falar de tudo o que estava acontecendo e ficou sem saber o que pensar, pois alguns diziam que João Batista tinha sido ressuscitado. Outros diziam que Elias tinha aparecido. E outros ainda diziam que um dos antigos profetas havia ressuscitado. Diversos pensamentos a respeito de Jesus. Mas Herodes disse: Eu mesmo mandei cortar a cabeça de João. Quem será então esse homem de quem ouço falar essas coisas? E Herodes procurava ver Jesus. Então temos aqui praticamente dois assuntos. Primeiro é que Jesus enviou seus discípulos, deu orientação para ir anunciar o reino. É o reino de Deus, né? Então os enviou para anunciar o reino de Deus e curar os doentes. Se é o reino de Deus, curar os doentes. É isso aí. Jesus não enviou para pregar projetos, nem falar de denominações religiosas, nem ensinar religião. Ele mandou anunciar o reino de Deus. Reino de Deus. Então os enviou para anunciarem o reino de Deus e curar os doentes. Curar os doentes. Jesus se compadece dos doentes, dos pobres. Deus é amor. Depois nós vimos aí a dúvida de Herodes. Quem será esse homem? Já mandei matar João Batista e agora aparece esse homem aí. Quem é? E ele queria ver Jesus. Queria ver. Curiosidade. Curiosidade. É isso aí, meu irmão, minha irmã. Deus abençoe você. Meu irmão, Deus abençoe você, minha irmã. Em nome de Jesus Cristo, e tenha um bom dia para a glória de Deus. Amém.